E aí galera do YouTube, bacana pessoal, bem-vindos ao canal Minha Oficina Minha Vida da Vetec. Eu queria agradecer a todos os inscritos que acompanham nossas publicações, que participam fazendo comentários, tá legal? Fico muito orgulhoso aí de tê-los como inscrito, tá pessoal? Muito obrigado mesmo. Então galera, vamos começar aí o vídeo, né? Hoje o que temos? Temos um Brava, tá? Ano 2002. Com 123 mil quilômetros rodados. Bravinho aí tá fino, tá pessoal? Brava muito bem conservado, por sinal, parabéns aí para o proprietário. E esse veículo aí, galera, ele veio pra gente aí para olhar uns barulhos que tá na suspensão dianteira. A parte traseira tá ok, a suspensão dianteira tá com alguns barulhos. Aqui eu já retirei a calotinha, já quebrei o torque dos parafusos. Tá, mas já adiantando aí para vocês aí, então a gente vai trabalhar aí na suspensão, barulho aqui do lado do passageiro e um barulho ainda maior, tá, aqui na roda da suspensão aqui do lado do motorista. Então galera, convido vocês aí a acompanhar o vídeo, tá? Prometo fornecer para vocês aí o máximo de informação técnica que eu puder passar aí através dessa filmagem. Vou mostrar a manutenção que vai ser feita, tá legal? Agora eu vou erguer o veículo, tá? Vou fazer uns testes aqui para ver se tem folgas e já mostro para vocês aí. A gente vai fazer essa manutenção juntos aí, tá legal? Então pessoal, acompanha o vídeo. Bom, aqui é a roda, ergui o carro e aqui a gente é capaz de ver a folga. Olha o que está acontecendo. Olha o tamanho dessa folga. Por isso que estava acontecendo aquele fenômeno lá que eu falei. Quando acelera o carro, essa roda faz isso. E quando desacelera o carro, essa roda faz isso. Por quê? Tem alguma folga aqui na suspensão e a gente precisa descobrir. Vou repetir aqui. Olha, em tempo de soltar algum componente aí vital aí para suspensão. Aqui eu já vi um outro defeito colocado, tá? Essa porca homocinética, ela não foi travada da forma correta, no eixo da homocinética não tá com o travamento necessário. Aqui é um risco de poder até soltar aí com o proprietário durante uma viagem. Então a gente vai fazer também a substituição dessa porca, tá? Ela não foi instalada da forma correta aí da última vez. E as travas quebraram. As travas elas se encaixam aqui nesse rasgo de chaveta. Então galera, agora aqui já sem a roda, né? Eu fazendo aqui o movimento, olha. Essa folga aqui no conjunto. Então eu já identifiquei aqui, vou mostrar para vocês mais próximo. Veja que essa bucha aqui do braço oscilante ou da bandeja, como queiram, ela vai movimentar aqui, olha. Então pessoal, aqui eu já identifiquei o problema desse lado aqui na suspensão e eu vou explicar para vocês. Esse parafuso aqui, olha, ele atravessa, tá, o agregado ou o quadro, né? Aqui a gente fala como agregado. Esse agregado, o parafuso atravessa ele, tá, pelo furo, e ele atravessa também aqui a bucha do braço oscilante para fazer o travamento aqui do braço oscilante no agregado. Então o que aconteceu? Quem realizou a manutenção aqui da última vez, ele não realizou o torque correto aqui nesse parafuso e na porca. Então o que ocorreu? Isso daqui deu uma bambeada, tá? E os parafusos bambearam por causa do torque e o veículo, quando passa em obstáculos, né, a roda passa em obstáculos, buracos, ondulações, ela faz um movimento. E como isso daqui ficou bambo, né, ficou folgado, então começa a bater aos pouquinhos. Bate um pouquinho, bate um pouquinho.
Só que o que acontece? Vai alargando aqui o furo do agregado. Provavelmente esse furo do agregado aqui já deve estar um furo oblongo de tanto, né, tamanho e esforço aqui de batidas. Ó. Bate lá, bate para cá, bate para lá e bate para cá, com o veículo em movimento, somado ao peso aí do veículo, vai dando as porradas, que o parafuso vai dar uma porrada do lado de lá, dar uma porrada do lado de cá, ele só vai alargando o furo. Provavelmente deve ter um furo oblongo aqui. Eu vou ter que desmontar isso daqui para a gente poder averiguar a situação aqui do furo do agregado. E se for o caso, a gente vai ter que trocar até o agregado por causa dessa falha aqui, ó. Tá legal, pessoal? Então eu vou desmontar aqui, vou retirar a bandeja para a gente avaliar melhor. Bom, acabei de retirar a bandeja aqui, braço oscilante, e realmente aconteceu o que eu temia, tá? Esse furo aqui, olha, ele ficou um pouco oblongo, né? Aumentou o diâmetro por causa da vibração aqui na suspensão. Então o parafuso batia desse lado, enfim, teve um desgaste aqui, olha, uma perda de material e aumentou um pouco o diâmetro. Aqui no caso eu já tenho aqui o que pode ser feito aqui. A gente tem 3 opções e essas 3 opções eu vou passar para o cliente e ele vai optar aí pela opção aí que for melhor para ele, que for mais adequada à situação, e sendo que as 3 com garantia, tá? Vai ficar um serviço perfeito. O primeiro seria retirar esse agregado, né? O defeito está no agregado. E o agregado, galera, é essa peça toda aqui, ó, né? Esse quadro todo aqui da suspensão, que vai até do outro lado lá. Então, essa peça aqui, ó, para você ter uma ideia, aqui vai a bandeja, né? E a bandeja da suspensão lá do lado direito, ela também tá nessa mesma peça, ou seja, esse agregado aqui é todo o quadro da suspensão. Deve ser extremamente caro. Então o correto seria trocar o agregado por causa do furo aqui no agregado que aumentou o diâmetro. O correto seria trocá-lo. Então a gente vai passar o orçamento da troca do agregado. Temos a opção de retirar o agregado, que também é uma mão de obra complicada. A gente pode soldar aqui a gente pode soldar aqui uma arruela, tá? O parafuso original aqui, a rosca dele é 10 milímetros. A gente pode colocar uma arruela aqui com um furo com diâmetro de 10 e soldar. A gente retira o agregado e faz esse serviço. Solda uma arruela embaixo e uma em cima aqui. E nesse furo também. Ou a terceira opção seria a gente aumentar o diâmetro desse furo aqui para 12, tá? A gente vai usar uma broca, a gente pode usar uma broca aqui de 3/8, que vai dar algo em torno aí de 12,2 milímetros. Então o furo ficaria 12,2 milímetros e a gente trocaria o parafuso, que é rosca 10, por um parafuso rosca 12, com a respectiva porca, né, para prender aqui com trava. Fazeríamos isso nos 2 parafusos aqui, nos 2 furos. Também funcionaria, tá legal? Então vou passar para o cliente. As 3 opções são garantidas, tá? Que vai resolver o problema. E o que aquele optar lá é a que a gente vai fazer. A bandeja está aí, o pivô está novo, as buchas novas, não precisa trocar a bandeja, apenas vou fazer uma limpeza nela aqui, uma descarbonização, tá? Para não, é bom que não resseca a coifa do pivô que está nova. Fizemos, alargamos o furo aqui para 12 milímetros, 12,2 milímetros, né? Então o furo aqui também aqui no agregado está com 12,2 milímetros e
o parafuso novo com sua porca autotravante. A gente vai utilizar aí uma porca com rosca 12 no serviço, vai ficar garantido. Foi o optado aí, né, para um menor. Foi o aprovado, então a gente vai estar fazendo esse serviço aí e para finalizar esse lado, e a gente começa lá do lado direito também, que está com barulho na suspensão. Aí pessoal, a bandeja instalada, fiz a limpeza dela, instalei o pivô aqui embaixo, né, o pivô aqui na manga de eixo, já está torqueado, parafusos trocados, porcas trocadas, tudo substituído. Utilizei um pouquinho de trava química de média resistência para garantir a fixação, tudo torqueado. O furo do eixo da bandeja e o furo do agregado estão apenas 20 centésimos de milímetro a mais no seu diâmetro em relação aos parafusos, então aqui não vai existir folga mais não, tá? Acabou a folga e problema solucionado. Esse lado aqui já tá pronto. Agora nós vamos passar para a suspensão do lado direito, lá do automóvel. Bom, finalizado, só fazer o teste aqui, ó, não tem mais nenhuma folga, tá? E a suspensão aqui tá 100% do lado esquerdo, do lado do motorista. Aquele problema lá que tinha, acelera, o carro puxa para um lado e desacelera e puxa para o outro, já não existe mais. Agora é só, a gente necessita só retirar, ver o que está com folga lá na suspensão do lado direito para finalizar aí a manutenção. Esse lado já está ok. Então galera, aqui fazer o teste, tá? Do lado direito, erguer o carro, né, igual nós fizemos do outro lado, e aqui balançar a roda aqui nessa direção aqui para movimentar todo o conjunto da suspensão. Veja o barulho que está apresentando. Olha. A princípio eu estou suspeitando de coxim e o braço axial. Então a gente vai tirar a roda aqui para poder fazer aí a avaliação, as devidas verificações aí e a avaliação. Lado direito desmontado. Aqui eu já encontrei um dos causadores aí da rumorosidade, dos barulhos, que é o braço oscilante aqui, olha. Essa bucha está estourada. Vou arredar aqui um pouquinho. Olha o barulho. Com o dedo eu consigo levantar, ó. Essa bucha está estourada e também está apresentando um barulho no coxim superior do amortecedor. Irei desmontar aqui, retirar o telescópio para ver a situação do coxim lá, se vai necessitar ser substituído. Isso para acabar com todo o barulho na suspensão desse lado aqui da suspensão. O outro lado a gente já trabalhou, já está pronto. Aqui então a gente vai ter que trocar a bandeja, né, que é o braço oscilante. E provavelmente o coxim também vai estar ruim. Aqui está o conjunto do amortecedor com a mola e o coxim superior do amortecedor. Veja que está bastante folgado. Olha o barulho. Tem uma folga excessiva aqui e ele deverá ser substituído também. Por quê? O carro, ao passar em um obstáculo, a suspensão, ao movimentar esse coxim internamente aqui, olha, ele cria uma rumorosidade e essa rumorosidade é transferida para dentro do habitáculo, causando aí um desconforto. Tá legal? Então a gente vai trocar a bandeja, né, o braço oscilante. Aqui está o braço oscilante, as buchas estouradas, tem que ser substituído, não tem jeito. Então nós já vamos passar aí o orçamento e pro proprietário aí fazer a compra, né? Ou a gente faz a compra também.
para realizar a troca aí, deixar bacana. Aqui na minha parte é realizar a limpeza aqui e a montagem. O amortecedor tá bacana, então apenas essa peça aqui com folga. Ó, aqui as peças todas limpas, amortecedor, né, a borracha aqui anti-chiado. Essa aqui é a bandeja nova que a gente vai fazer a instalação. Coxinho novo, coxinho velho, tá estourado o rolamento. A mola foi limpa. Limpamos aqui o guarda-pó, a tampa e o batente. Agora é só realizar a montagem, tá? E vai solucionar aí o problema de rumorosidade aqui na suspensão. Bom, aí é o amortecedor montado, a torre montada, coxinho novo, não tem folga mais, tô forçando aqui, não existe folga, aqui está montado perfeitamente. Esse aqui era o coxinho, né, usado, a folga aqui no rolamento, vou tentar focar aqui, olha, uma folga aqui imensa. Vocês não têm noção como que apenas 1 milímetro de folga aqui, olha, já é suficiente para criar aí esse desconforto dentro do veículo. Então aqui tá tudo limpo, tá? Lavei tudo, limpei o prato, tá novinho, as molas foram limpas, o amortecedor, o guarda-pó, tudo reutilizado porque tá tudo tava bom. Agora é só montar no veículo. Então tá aí, tá montado o coxinho, lá em cima novo, aqui tirante, parafusado, tudo belezinha. Lá a bandeja nova, já torqueado, tá? Agora é só montar a roda aqui e fazer o teste. Bom, agora verificar se tem folga aqui na suspensão. Esse lado está extremamente firme. Joia. Agora testar a máquina. Está pronto, né? Claro que ainda falta fazer a correção da geometria do veículo, né? Trabalhamos na suspensão, agora é necessário fazer o alinhamento, tá? Mas a princípio aqui eu já posso ver uma imensa melhora. O carro estava precisando dessa manutenção, pessoal. Um carro bom, bacana desse. Bom, agora nós vamos realizar o teste para ver se ficou bom mesmo. Dar uma volta aqui. A rua cheio de obstáculos, tá? Então dá para fazer um teste bacana. Olha, ficou sensacional. O serviço ficou muito bem feito. Não tá batendo mais nada, velho. A suspensão tá 100% firme. Olha, carrinho ficou bom, viu? Opa, a igreja aqui. Nossa, como que melhora a dirigibilidade quando os componentes da suspensão são todos, né, firmes. Então, pessoal, eu vou ficar por aqui. O veículo ficou pronto. No vídeo eu mostrei para vocês como, né, fazer os testes, como verificar ali folgas, possíveis folgas e identificar quais componentes estão com folga que causam, né, esse problema aí de vibração lá na frente e que consequentemente diminui muito aí o conforto do veículo, deixa o veículo desconfortável. Então, através desses testes aí, você mesmo em casa vai conseguir identificar aí os componentes danificados, tá legal? E muito obrigado, tá, por assistirem o vídeo, tá? Sejam sempre bem-vindos aí ao canal. A gente tá, né, como eu já disse antes, sempre realizando vídeos aí com relação à manutenção automotiva, tá? Se você é de Belo Horizonte ou da região metropolitana e deseja fazer uma manutenção conosco, basta fazer o agendamento. Vou deixar os dados aqui embaixo, tá? É só vocês entrarem em contato, ou por e-mail ou pelo WhatsApp, tá legal? Então, obrigado e até o próximo vídeo. Pode terminar, Ju. Eu vou filmar a rua. Filmei a rua, pai. Agora tirei.
pus como tirar foto. Tá bom. Pai, aqui o dia você deve me mostrar pro pessoal, né?